Bom dia a todos. Vamos então dar início à nossa 16ª reunião pública ordinária de diretoria. Temos quórum de 5 diretores, portanto, apto a deliberar. E temos apenas um item na pauta. Solicito então ao secretário que chame o item. Bom dia a todos. É o processo 48.500.62.10.2014-19. Revisão em decorrência do disposto na Lei 13.203 de 2015, da decisão proferida na 41ª Reunião Pública Ordinária, realizada em 3 de novembro de 2015, que aprovou a repactuação do risco hidrológico dos agentes de geração participantes do mecanismo de realocação de energia. O diretor relator, Dr. Tiago Correia, informo que há pedido de sustentação oral. Senhores, tem dois votos aqui no nosso sistema. Me parece que o voto é o voto original. E aí teria que entrar no voto resumido, que aí seria o voto da revisão. Só para ver se está projetado o correto. Então, na 41ª reunião pública ordinária, realizada em 3 de novembro de 2015, essa diretoria colegiada aprovou a repactuação do risco hidrológico dos agentes de geração participantes do Mecanismo de Realocação de Energia, MRE, no escopo que constava na medida provisória número 688, de 18 de agosto de 2015. Na ocasião, foi deliberada a conclusão da audiência pública número 32, com a apresentação de condições e procedimentos para repactuação do risco hidrológico dos agentes no ambiente de contratação regulada e no ambiente de contratação livre. Considerando a recente publicação da Lei 13.203, de 8 de dezembro de 2015, e as alterações ao anteriormente disposto à medida provisória, faz-se necessário proceder à revisão de alguns pontos apresentados no voto de minha relatoria, para então proceder à publicação da resolução normativa que disciplina os critérios de anuência da repactuação do risco hidrológico. É o relatório. Então, sustentação oral será feita inicialmente pelo doutor Cristiano Amaral, vice-presidente da ABIAP. Pode fazer. Bom dia, senhores diretores, procurador, secretário-geral. Será rápido o meu comentário. Agradeço também essa oportunidade. É que nós estamos preocupados com relação a prazo. Sabemos da urgência para resolver, precisamos destravar o mercado, ou seja, uma solução rápida. Contudo, não temos ainda detalhes, esperamos ter hoje detalhes especificamente para o mercado livre, e precisamos fazer contas, fazer nossas análises, e as empresas, não é uma coisa tão simples resolver isso. Nós precisamos de ter uma reunião de diretoria, uma reunião de conselho para poder resolver. Então, eu venho pedir aos senhores para analisar essa questão do tempo. Sei que a gente precisa de urgência, mas também precisamos ser coerentes com o tempo dado às empresas. E um segundo ponto, na verdade, é pedir a ANEEL. Cristiano, por favor, e qual é o tempo que vocês imaginam? Eu enviei uma carta, para a ANEEL pedindo 30 dias, mas acho que 30 acaba sendo muito. Mas, por exemplo, uma semana eu já acho curto. E a gente ainda tem a infelicidade de ter aí o Natal, Ano Novo, as festas aí, e ainda o recesso do Judiciário. Então está realmente difícil, mas a gente precisa pensar numa forma de equacionar essa questão. E uma outra coisa, aí já é um pedido, a agência como a nossa guardiã das regras, que a gente precisa tentar resolver esse assunto de uma forma estrutural. E hoje eu vi o CMO aí do Sudeste, estava com R$ 92,00, e a gente despachando térmica. Quer dizer, tem alguma coisa errada? Talvez a gente tenha que revisitar os nossos modelos, fazer alguma ação para tentar corrigir, para não voltarmos a essa questão novamente, dessa aplicação, que eu acho até uma aplicação de penalidade às usinas hidrelétricas. Então, é tentar corrigir, já que o nosso modelo mudou, desde a época que foi feito o modelo e os diversos ajustes que foram feitos nos modelos. Então, é só mesmo uma questão
a gente tentar pensar numa solução estrutural para essa questão. Muito obrigado. Na sequência, convido o Dr. Marco Delgado, diretor da ABRAD. Bom dia a todos. As distribuidoras manifestam a expectativa de que a conclusão do acordo possa retomar a normalidade do mercado. E fazemos um destaque complementar à agência, que nesse novo contexto, a condição das bandeiras tarifárias, que se tornam os instrumentos que vêm a pacificar essas condições, tenham que estar preparadas, evoluir também para essa nova condição, não só no seu dimensionamento de valores, mas principalmente na modernização da sua rápida resposta sincronizada às variações de custo que possam ocorrer. Então, deixamos uma recomendação para um novo aperfeiçoamento, não só em valores, mas na dinâmica das bandeiras tarifárias, para que elas possam acompanhar essas novas volatilidades, melhorando assim os sinais de preço. Muito obrigado. Procuradoria. Bom, primeiramente, bom dia a todos, senhores diretores e todos presentes aqui nessa reunião pública extraordinária. Bom, primeiramente, vou começar a minha manifestação fazendo uma pequena advertência, né? Eu vou falar aqui como procurador federal e não como representante, assim, como institucionalmente pela procuradoria, né? Lá dentro nós temos uma hierarquia, então não sei como é que essa questão vai se desenrolar, se vai haver um pronunciamento formal da procuradoria mediante parecer, coisa que a gente ainda não tem sobre os pontos que eu vou abordar aqui. Então, é a opinião de um procurador que atua perante a agência. Então, fazendo só essa advertência, eu vou fazer aqui um apanhado da lei, né? A lei, eu acho que ela tem os seus méritos e tem, talvez, algumas falhas. Eu não me cabe aqui falar das falhas da lei, porque a minha função aqui é defender a legalidade dos atos praticados pela ANEEL. Então, a gente vai tentar dar para a lei a melhor interpretação possível. Qual, na minha opinião, o primeiro mérito, o primeiro ponto que é um mérito da lei? É reconhecer que o risco hidrológico, ele é dos agentes de geração, né? Não teria cabimento essa lei via lume se não fosse reconhecido, tanto pelo legislador, quanto pelos agentes que vão aderir, que o risco hidrológico é dos agentes de geração. E a lei estabeleceu dois mecanismos de mitigação desse risco hidrológico. Um para o ambiente de contratação regulada e outro para o ambiente de contratação livre. No ambiente de contratação regulada, vai ser custeado, como já o representante da ABRAD colocou, vai ser custeado pela conta bandeiras mediante um pagamento de risco, ou um pagamento de prêmio de risco, né? Essa é a sistemática. E a lei estabeleceu, já fixou, né, com a lei de conversão, que não havia já na medida provisória 688, fixou o valor desse prêmio de risco. E o prêmio de risco é para transferência integral do risco hidrológico. Então, o valor aqui do parágrafo terceiro de 9,50, ele se relaciona à transferência integral do risco hidrológico. Coisa que não foi feita em relação ao ambiente de contratação livre. No ambiente de contratação livre, o que a lei estabeleceu foi o valor mínimo que corresponde a 5% da assunção dos direitos e obrigações da energia de reserva. Então, o prêmio de risco que é pago aqui no parágrafo 4º do artigo 1º da lei, se refere ao valor mínimo, né, que é 5% da energia de reserva. Pois bem, eu acho que aqui a gente vai chegar no ponto que demanda, talvez, a interpretação é onde a Procuradoria poderia contribuir, que é a respeito da interpretação do texto legal. Que a gente vai chegar aqui no parágrafo 6º, que trata exclusivamente do ressarcimento do deslocamento de geração hidrelétrica no ano de 2015. Qual que é o ponto aqui? O artigo 6º, eu vou me permitir ler, ele diz: será ressarcido aos agentes de geração o resultado do deslocamento de geração hidrelétrica subtraído da liquidação da energia secundária e do prêmio de risco pactuado na forma do inciso 1º do parágrafo 4º. Lembrando que o inciso 1º do parágrafo 4º, que
trata do prêmio de risco, ele estabeleceu o valor mínimo que corresponde a 5% da energia. Referente à energia não contratada, não, gente, regulado por meio de quaisquer dos instrumentos. E aí ele dá os instrumentos de como esse ativo vai ser traduzido em benefício para quem repactuar o risco hidrológico. Bom, pelo que eu pude perceber nas discussões aqui no âmbito da ANEEL, a gente tem duas interpretações para esse dispositivo. Uma interpretação é dizer que esse resultado do deslocamento de geração hidrelétrica aquilo que efetivamente ocorreu no ano de 2015. Então, nós tínhamos uma geração que ficou 85% da garantia física. Então, o GSF aí, esses 15% ficou faltando na geração do ano de 2015. Então, a primeira interpretação seria, olha, quando a lei está dizendo que será ressarcido o agente de geração o resultado do deslocamento, é como se ela tivesse colocado tudo, todo esse resultado vai ser ressarcido para os agentes. Bom, a leitura que eu, e acho que a área técnica também fez, ela é um pouquinho diferente disso. Ela está falando, quando a gente fala resultado do deslocamento de geração hidrelétrica, subtalia da liquidação da energia secundária do prêmio de risco, pactuado, eu acho que a ideia aqui é pactuado, é o que eu vou deslocar é aquilo que eu contratei. Se eu contrato um seguro, eu posso escolher diferentes níveis de indenização para aquele produto, para o sinistro. Se eu faço, por exemplo, um seguro de carro, eu posso escolher 100% da tabela FIP, 110% da tabela FIP, 80% da tabela FIP. Eu vou pagar de acordo com aquilo que eu escolhi, o produto que eu escolhi. Então, a minha indenização também vai ser de acordo com o produto que eu escolhi. A mim não me parece, como a geração de 2015 ficaram faltando 15% da garantia física, e o mecanismo que é estabelecido pelo parágrafo 4º é energia de reserva, e eu só tenho energia de reserva para cobrir 11%, que mesmo que eu contrate 11%, que eu receba esses 15%, o valor integral, para mim não faz sentido. Porque eu acho que está subentendido aqui no resultado do deslocamento de geração hidrelétrica, o resultado que foi contratado. Porque esse parágrafo aqui, a meu ver, ele explicita um conceito do caput. E o conceito do caput é repactuação mediante contrapartida. Então eu tenho que ter uma contraprestação para a indenização que eu vou dar para o agente. Então, na minha interpretação, eu entendo que esse resultado aqui está subentendido, que a lei talvez tenha dito menos do que queria, que o resultado do deslocamento de geração hidrelétrica é o resultado daquilo que foi contratado pelo agente, aquilo que foi pactuado. Então, se o agente pactua apenas 5%, apenas esse 5% que vai ser o deslocamento. Os outros 10% que ele não contratou, ele vai continuar assumindo o risco. Essa é a minha visão. E eu acho que, conversando com o pessoal da área técnica, essa é a mesma lógica que vai ser adotada para o ACR. O ACR, ele estabelece o valor da transferência do risco integral, mas, pelo que eu entendi, a ANEEL também vai estabelecer possibilidade do sujeito contratar menos do que o risco integral. E se ele contratar menos do risco integral, o deslocamento também vai ser proporcional àquilo que ele contratou. Então, eu acho que, para manter a lógica interna da interpretação da lei, esse parágrafo 6º tem que ter uma interpretação condizente com o mesmo parágrafo 2º, que trata do ressarcimento para o ACR. Então, eu acho que, não sei se haveria outros pontos, eu não consegui identificar, porque as manifestações na sustentação oral não abordaram tantos pontos jurídicos, mas eu acho que esse é o ponto jurídico fundamental que talvez a Procuradoria pudesse dar uma contribuição. Então, trata-se de revisão em decorrência do disposto à Lei 13.203, de 8 de dezembro de 2015, da decisão proferida na 41ª Reunião Pública Ordinária, realizada em 3 de novembro de 2015, que aprovou a repactuação do risco hidrológico dos agentes de geração participantes do MRE. De modo geral, aprecia a adequação e aprimoramento da decisão dessa diretoria nos seguintes quesitos, conforme disposto na lei mencionada. A repactuação do ACL, o ressarcimento do resultado de 2015, referente à energia contratada neste ambiente, o desligamento do MRE, possibilidade daquelas usinas que se desligaram, o critério de desistência das ações judiciais e o enquadramento de centrais hidrelétricas no PROINFA.
Aqui não está relacionado, mas a gente vai discutir o prazo de adesão e também a elegibilidade de usinas com contratos com um lastro em mais de uma fonte. Então, primeiramente, em relação à repactuação do ACL, ressalta-se que a diferença fundamental em relação à proposta do ACR é que a repactuação do risco no ACL não se dá via transferência de risco entre as partes, mas via transferência de RED representado pela energia de reserva. Essa diferença exige que se definam critérios de anuência diferenciados no ACL e se aplique mecanismo específico a fim de se manter a integridade do disposto no caput do artigo 1º da Lei 13.203, que prevê a repactuação do risco hidrológico com contrapartida proporcional ao consumidor. Nesse diapasão, destaca-se que os dispositivos da Lei 13.203, que disciplinam o direito de ressarcimento dos agentes que repactuaram o risco hidrológico no âmbito do ACL, apresentam redação ligeiramente diferente daquela disposta na medida provisória 688, conforme ilustrado na tabela 1 abaixo. Então, na medida provisória, o parágrafo que tratava da repactuação era o quarto, ele permanece o mesmo na Lei 13.203, e aqui estabelece de maneira inequívoca que o risco hidrológico vinculado à energia não contratada no ambiente de contratação regulada, então, sempre que no âmbito dessa decisão nos referimos ao ACL, não é exatamente ACL, é a diferença entre o ACR e aquilo que não é ACR, e o total da garantia física, porque existe aquela energia não contratada que está sendo enquadrada dentro desse ambiente. E a repactuação é por meio da assunção pelos agentes de geração dos direitos e obrigações vinculados à energia de reserva de que trata o artigo 3º A da Lei 10.848. Bem, é essa a razão da interpretação das superintendências à nota técnica e agora disposta pelo procurador. E eu concordo com ela a partir do ano de 2016. E com a máxima vênia, discordo da aplicação para o ano de 2015, e mais adiante eu vou demonstrar por quê. A parcela do risco hidrológico na lei, ela permanece com o mesmo princípio de assunção de direitos e obrigações, mas estabelece aqui um mínimo de 5% que deveria ser contratada. E aí estabelece também, no inciso 1, na medida provisória, era um pagamento de prêmio genérico, era não estabelecia o valor, e no caso da lei foi incorporado taxativamente um valor de R$ 10,50 por megawatt-hora, referente à assunção do valor mínimo da energia de que trata esse parágrafo. E estabelece que esse valor é fixo e ele é corrigido pelo IPCA uma vez ao ano. O parágrafo 5º tratava do ressarcimento dos agentes de geração e trata do resultado, então, na medida provisória, do deslocamento de geração hidrelétrica, subtraído da liquidação de energia secundária e do prêmio de risco pactuado na forma do inciso 1 do parágrafo 4º. O parágrafo 6º, que trata disso, ele traz exatamente o mesmo dispositivo. Não tem aqui uma alteração legal substantiva. O fato aqui é que o inciso 1, parágrafo 4º, agora mudou de natureza. Ele agora tem algum aspecto mais taxativo. Depois vem, então, as formas de repactuação, que tratam da extensão de prazo. Isso também não tem uma alteração substantiva. E, por fim, tem o parágrafo 7º da medida provisória, que dizia que a ANEEL poderia estabelecer o prêmio de risco. E o parágrafo 8º diz que, respeitado o disposto no parágrafo 3º, que é o prêmio de risco também taxativo para o ACR, e o parágrafo 4º, que é o prêmio de risco do ACL, a ANEEL poderá estabelecer prêmios de riscos, os preços de referência, a taxa de desconto e a extensão de prazo de outorga vigente de que trata esse artigo. Então, pelo exposto, primeiramente percebe-se a imposição normativa de limite mínimo de repactuação do ACL, equivalente a 5% da energia em direitos e obrigações vinculados à energia de reserva, que passa a ser, então, a disposição expressa na lei e que, a meu ver, não merece o maior esforço hermenêutico. Ele está bastante claro, não há dúvida em nenhuma das interações com os agentes, nem com as superintendências, nem com a procuradoria. Em segundo lugar, ressalta-se a alteração da redação dada ao inciso 1, parágrafo 4º, que passa de um dispositivo principiológico para uma norma taxativa, que estabelece o valor de R$ 10,50 por megawatt-hora, para o prêmio de risco referente à assunção dos direitos e obrigações de 5% da energia existente. Tal comando, entretanto, quando lido conjuntamente com o disposto no caput
que é aquele que diz que retroage até 2015 os efeitos e que tem que ter uma contrapartida proporcional, e no parágrafo 8º, que diz que a ANEEL pode estabelecer valores de prêmios de risco, não impede a ANEEL de estabelecer prêmios de risco distintos para repactuação de diferentes montantes de hedge, tampouco de estabelecer condicionantes adicionais para anuência de repactuação em tela. Porque quando o ANEEL precisa anuir, a anuência tem que se dar por meio da contrapartida proporcional. Esse é o princípio fundamental do que se discute hoje. Então, tal consideração é importante exatamente para a definição do valor de ressarcimento sobre o resultado do deslocamento da geração hidrelétrica no exercício 2015. De acordo com o artigo 1º, parágrafo 6º da lei, o ressarcimento deve ser calculado mediante a diferença do resultado de deslocamento e o prêmio pactuado na forma do inciso 1, o que não significa a obrigatoriedade de se utilizar o valor de prêmio correspondente à contratação de 5% da energia. Assim, apesar da nova redação dada pelo inciso 1, parágrafo 4º, permanecem as duas opções de cálculo de ressarcimento devido aos geradores do ACL para o resultado do exercício 2015, que havia sido objeto do debate na nossa decisão original em 3 de novembro. Qual seja, uma interpretação literal, o valor do ressarcimento é dado pela diferença do deslocamento hidrelétrico de R$ 40,25. O deslocamento hidrelétrico aqui é um dado da realidade, é o que todos os agentes do setor foram impactados, e o prêmio de risco correspondente ao patamar de hedge, aí sim, pactuado no ano de 2015. Então, o prêmio de risco é associado ao hedge, o deslocamento, não. O que se diz com essa interpretação literal é que o parágrafo 6º só existe para estabelecer uma regra diferenciada para o ano de 2015. Se não fosse assim, não precisava ter o parágrafo 6º. Se a ideia fosse usar exatamente a mesma regra, no parágrafo 4º já diz como é que ela é feita. E aqui, o parágrafo 6º, ele inclusive traz a forma de cálculo. Então, é um parágrafo que objetiva, não uma leitura literal, distinguir o exercício de 2015 dos demais. E existe uma interpretação sistemática também possível, que o direito ao ressarcimento do resultado de 2015, ele é limitado, então não é exatamente a igualdade, mas se você contratou um hedge de 5%, obviamente você só pode usufruir de uma proteção de 5%. Essa é a posição defendida pela superintendências, a SRM e a SRG, e pela procuradoria. A primeira opção de interpretação assume que o resultado do deslocamento hidrelétrico para o ano de 2015, portanto, não é uma variável de controle, e sim um dado da realidade cujo impacto é percebido de forma homogênea por todos os geradores do MRE e tem o valor unitário, repito, de R$ 40,25 por megawatt-hora. Ao adotar essa abordagem, a atenção especial deve ser dada ao ano de 2015, como exclusivamente para o exercício, para o presente exercício, existiria o direito de ressarcimento pelo deslocamento hidrelétrico. Veja, na interpretação literal, o ano de 2015 é diferenciado. Configura-se uma condição sui generis, onde quanto menor a contratação de hedge, menor o valor de prêmio de risco e, portanto, maior o valor do ressarcimento. Tal situação fere, isso foi levantado durante todo o processo, inclusive pelas contribuições dos agentes de geração, a lógica econômica e o princípio fundamental da Lei 13.203, que é a existência de contrapartida proporcional ao risco pactuado. A forma sugerida para superar tal inconsistência nessa relatoria e em algumas das contribuições é estabelecer um valor mínimo de hedge para o ano 2015. A diferença é em relação a qual valor mínimo deve ser estabelecido. Então, no meu entendimento, para o ano de 2015, o valor mínimo de hedge tem que ser 11%. Isso foi, inclusive, objeto da terceira fase de audiência pública, o estabelecimento desse patamar de mínimo. E esse valor corresponde à disponibilidade máxima da energia de reserva, no caso de adesão integral dos agentes de geração elegíveis para repactuação. Já para o período a partir de 1º de janeiro de 2016, os agentes podem definir um montante de hedge distinto, único e válido para todo o período remanescente de repactuação, desde que observado o limite legal de 5%. O resultado prático dessa abordagem é a estipulação de um valor fixo de ressarcimento de R$ 17,25 por megawatt-hora para todos os agentes de geração que optarem pela repactuação do risco hidrológico no âmbito do ACL e representa a opção de interpretação definida em meu voto original proferido na 40ª reunião pública ordinária.
Aqui eu quero estipular que, apesar da diferença de interpretação, fundamentalmente o objetivo não há divergência. É encontrar qual é a contrapartida proporcional ao benefício. Bem, houve um deslocamento de 15% e o RED era de 11%. Significa um saldo. Bem, esse saldo vai ser todo compensado pelo pagamento da energia de reserva ao longo dos próximos anos, porque é sabido que para a energia de reserva gerar um resultado positivo, o preço médio de liquidação de diferença tem que ser maior do que o preço de energia de reserva, que está no patamar de R$ 208 por megawatt-hora. Então, a curva de probabilidade desses preços ela não é elevada. E a própria área técnica, e eu concordo, entendemos que é por isso que a energia de reserva é um encargo, ela tem um peso. Então, o consumidor ele é desonerado desse peso por um determinado prazo, que não implica em nenhuma prorrogação de prazo durante um período. Se o resultado de 2015 já tiver valor zero econômico, então, na verdade, eu entendo que não há contrapartida proporcional. O gerador estaria sendo onerado mais que o consumidor. Bem, essa é a minha interpretação. Por que que 17,25 é sim proporcional? Porque eu não olho o horizonte de 15. 15 é diferente, e de 16 a 18 também é diferente, e de 1º de janeiro de 2019 até o final da concessão também é diferente. A lei traz procedimentos diferenciados para esses períodos. Então, a segunda possibilidade de interpretação resume a forma como entendo a proposta formulada pela SRM e SRG. E essa seria uma abordagem menos literal, uma vez que trata o conceito de deslocamento hidrelétrico no ACL como equivalente ao RED, ou pelo menos limitado ao RED, dando um maior peso ao princípio da retroatividade da repactuação definido no caput do artigo 1º. Eu não tenho aqui dúvidas sobre a possibilidade desse tipo de interpretação. Contudo, a meu ver, a segunda forma traz consigo uma fragilidade econômica, visto que os valores devidos de ressarcimento seriam insuficientes para tornar a proposta de repactuação equilibrada, conferindo contrapartida desproporcional ao risco repactuado, conforme ressaltado no voto proferido na 41ª Reunião Pública Ordinária. E hoje eu trago também essa conta do universo, 1º de janeiro de 2015 até 31 de dezembro de 2018, com o cálculo do valor do presente líquido dessa repactuação, num anexo aqui para ficar mais tranquilo. Outro ponto que eu queria destacar, não está no voto, mas eu entendo que todas as normas, uma vez promulgadas, a interpretação passa a ser livre. Mas, de certa maneira, essa norma foi parte de uma discussão negocial. E o que se estava na mesa, qual era o entendimento de quem participou do começo ao final, e era de que a interpretação seria a primeira. 2015 é um tratamento diferenciado. Bem, essa negociação não foi negociação da diretoria da ANEEL. Então, a ANEEL não precisa subscrever isso. Mas eu participei. E aqui, em boa fé, eu não tenho como interpretar de maneira diferente. Eu estava desde o começo, eu sei do que queria ser dito. Obviamente, uma vez promulgado, isso se torna livre e a gente precisa responder pelas nossas decisões. A ANEEL presta contas. Eu acho que o espírito da norma era a interpretação primeira, a contrapartida proporcional é a interpretação primeira, de modo que mantenho a minha proposta de interpretação original de que o ano 2015 é diferenciado, mas se exige uma contratação mínima de 11% naquele ano, de modo a preservar uma lógica econômica, de 2016 a 2000, até o final da outorga, pode ser contratado um montante diferenciado. Ressalta-se ainda que a repactuação no ACL vinculado à energia de reserva existente, é requisito indispensável ao gerador para participar de leilões específicos para a contratação de capacidade incremental de energia de reserva. E o direito à compra dessa energia de reserva será compensada por meio da extensão de prazo de outorga limitado ao montante de energia de reserva existente solicitado. Adicionalmente, por força disposto parágrafo 5º, artigo 1º da Lei 13.203, a transição do RED por meio da substituição da energia de reserva existente pela energia de reserva incremental deve ocorrer em 1º de janeiro de 2019 e não mais em 31 de dezembro deste mesmo ano, como encaminhado no meu voto original. Então, isso precisa ser alterado. Finalmente, ainda quanto à repactuação do risco hidrológico no âmbito da ACL, a mudança de redação do parágrafo 4º, artigo 1º,
com a fusão dos incisos 2 e 3 da medida provisória 688 em um único inciso 2, com a retirada de menção expressa de que o direito ao ressarcimento se daria com base na diferença entre as receitas e os custos associados à energia de reserva, não tem, a meu ver, o condão de alterar a metodologia inicial que determina o ressarcimento com base no resultado líquido das receitas e despesas. Caso contrário, os geradores do ACL seriam beneficiados pela redução da exposição ao risco hidrológico mediante a contratação de rede e pela integralidade das receitas oriundas da liquidação de energia de reserva no mercado de curto prazo, sem qualquer contrapartida econômica, visto que os custos associados seriam totalmente ressarcidos por meio de extensão de prazo de suas outorgas, o que fere o princípio basilar da Lei 3.203, novamente, repactuação mediante contrapartida, de modo a não haver a simples transferência de perda dos geradores para os consumidores. Então, eu, basicamente, em relação ao ACL, fora a introdução dos limites de 5% de 2016 em diante e a alteração da data da transição da energia existente para incremental, não vejo razão para alterar o disposto na minuta de resolução deliberada no dia 3 de novembro. Em relação ao desligamento do MRE, então, o desligamento compulsório do MRE foi tratado no voto da 41ª reunião pública no âmbito do disposto no parágrafo 6º da medida provisória, que dizia que a repactuação do risco não inclui os efeitos de perdas elétricas, de rede básica, de consumo interno e de disponibilidade de geração. Por essa razão, foi proposta a nota técnica 193, que mesmo em caso de exclusão do MRE, as usinas hidrelétricas continuassem pagando o prêmio, associar a transferência do risco hidrológico até o fim de sua concessão, pois o contínuo pagamento do prêmio compensaria o fato das usinas terem sido ressarcidas por indisponibilidade enquanto estavam no mecanismo. Deste modo, enquanto a usina hidrelétrica estiver desligada do MRE, o pagamento do prêmio deve ser por prazo igual àquele em que o gerador hidráulico efetuou o pagamento do prêmio relativo à usina hidrelétrica enquanto ela esteve no MRE. Então, para aquelas que foram excluídas agora, não faz a menor diferença. Mas alguém que repactuar hoje e ficar recebendo durante um ano, bem, vai ter que pagar o prêmio durante um ano. Se for excluído do MRE daqui a 10 anos, vai ter que pagar o prêmio por 10 anos. Ou até que ela retorne para o MRE. Quer continuar pagando da mesma forma. Agora, no caso de usinas hidrelétricas para as quais o gerador hidráulico opte por retirá-la do MRE, o mesmo tratamento foi dado, incluindo um motivo adicional, qual seja, evitar a possibilidade de arbitragem do gerador hidráulico pela relação prêmio de risco e transferência de risco. Em outras palavras, quase não houvesse obrigação do gerador hidráulico em manter o pagamento do prêmio enquanto a usina hidrelétrica estivesse desligada voluntariamente, o gerador hidráulico poderia, em anos em que a hidrologia é mais favorável, retirar a sua usina hidrelétrica do MRE, deixando de recolher o prêmio às bandeiras. Em anos em que a hidrologia é desfavorável, optar pelo retorno ao MRE e consequente repactuação mediante transferência dos custos de escassez hidrológica ao consumidor e pagamento do prêmio. Nesse aspecto, a Lei 3.203, no parágrafo 11, também do artigo 1º, dá um tratamento específico para os agentes que tenham se desligado do MRE durante o ano de 2015, permitindo a utilização do saldo de ressarcimento de que trata o parágrafo 2º. Então, no nosso entendimento, permanece válido e eficaz os dois parágrafos anteriores para quem se desligar em 2016 e para quem foi excluído de 2016 em diante. Agora, para aqueles que tiveram que sair do MRE por opção no ano de 2015, o parágrafo 11, né, traz a possibilidade então dele receber, fazer jus à repactuação e ainda utilizar o saldo dele, do ressarcimento, diretamente ou para outro agente setorial. Então, não obstante a possibilidade da repactuação ser condicionada à validade do termo de repactuação e a adequada contrapartida ao consumidor, então, nesse sentido, a gente poderá perder o direito ao ativo constituído caso não mantenha sua repactuação válida. Quer dizer, ele pode repactuar, mesmo tendo saído, mas precisa manter a repactuação válida. E como requisito de validade, entendo ser necessário que o agente de geração retorne ao MRE no prazo mínimo regulamentar de 12 meses. Bem, eu saí em agosto porque a minha usina gera, e eu no MRE eu estava sendo prejudicado. Mas eu quero recuperar o meu saldo até agosto. Ok, mas no prazo de 12 meses da sua saída, é preciso retornar ao MRE. E precisa permanecer no MRE até o término de sua outorga. Ou pelo prazo mínimo de 25 anos, no caso os agentes de geração com mero registro. Por que 25 anos? É o prazo médio das outorgas existentes.
E para efeito da apuração do saldo de ressarcimento devido ao resultado de 2015, que poderá ser convertido em extensão de prazo nos termos do artigo 1º, parágrafo 2º, o período de ausência do agente de geração no MRS será computado no período de postergação de pagamento do prêmio de risco. Bem, quem repactuar tem que pagar o prêmio de risco, mas como direito, essa obrigação foi postergada. Bem, quem está fora não está pagando também. Então a gente computa esses 12 meses que o agente permanece fora do MRE como num período de postergação de pagamento, de modo a não criar um benefício sem contrapartida. Em relação ao critério das existências de ações judiciais, sobre esse aspecto, retirou-se o conceito de grupo econômico anteriormente disposto na medida provisória. O parágrafo 10º da lei de conversão apresenta o critério de existência das ações judiciais para que a gente possa repactuar o risco hidrológico em qualquer ambiente. Então, basicamente, tira a referência ao grupo econômico. Trata-se de uma restrição legal ao direito. Aqui a ANEEL até poderia colocar isso como critério de anuência, mas eu entendo que aqui também fez parte da negociação essa flexibilização, de modo que sugiro a alteração da resolução normativa, de modo que a desistência seja unicamente do agente de geração e não mais do grupo econômico. Em relação ao enquadramento das centrais elétricas do Proinfa, em estrito atendimento à medida provisória 688, foi proposto pela SRM e SRG que a repactuação do risco hidrológico das usinas hidrelétricas assinantes dos contratos de Proinfa, PCH-MRE, seja também segregada em duas parcelas, a CR e a CL, conforme o procedimento descrito na nota técnica 238. A Lei 13.203, no seu parágrafo 12, dispõe sobre o assunto, no qual mantém-se o entendimento constante do voto 41. Então, o que o parágrafo 12 fala é que a energia que trata o parágrafo 1º inclui a totalidade da energia contratada dos empreendimentos hidrelétricos definidos na linha B do inciso 2, do parágrafo 8º, do artigo 2 da Lei 10.848. Quer dizer, o que é que a gente propõe aqui? Bem, vamos ver o que é o inciso B, a linha B, inciso 2, do parágrafo 8º do artigo 2. O artigo 2 estabelece que as concessionárias, as permissionárias e as autorizadas de serviço público de distribuição de energia elétrica do Sistema Interligado Nacional deverão garantir o atendimento à totalidade do seu mercado mediante contratação regulada por meio de licitação, conforme o regulamento, qual observadas as diretrizes estabelecidas nos parágrafos deste artigo, disporá sobre. Aí trata do leilão. E no parágrafo 8º diz que no atendimento da obrigação de referida no caput, quer dizer, o meu contrato da distribuidora, a totalidade do mercado deverá considerar, no inciso 2, a linha B, as usinas que produzem energia elétrica a partir de fontes eólicas, pequenas centrais hidrelétricas, que são aquelas que podem fazer jus do MRE, e biomassa enquadradas na primeira etapa do programa de incentivo de fontes de energia elétrica do Proinfa. Dos trechos colacionados acima, destaque-se que o legislador fez referência expressa à expressão energia contratada dos empreendimentos hidrelétricos, referidos na linha B do inciso 2, do parágrafo 8º, do artigo 2º da Lei 10.848, que trata exatamente da forma de contabilizar a cobertura contratual das distribuidoras. Deste modo, na minuta de resolução normativa proposta, agora nova, foi incluído o dispositivo informando que a energia passiva de repactuação no ambiente de contratação regulada inclui a totalidade da energia contratada, nos termos do artigo 2º da Lei 10.848, dos empreendimentos hidrelétricos enquadrados no Programa de Incentivos a Fontes Alternativas de Energia Elétrica, o Proinfa, em estrito atendimento à lei. Agora já as considerações finais. Em suma, os termos de repactuação deverão refletir agora os aprimoramentos descritos nesse voto e na deliberação da reunião anterior, obviamente, deste voto e da deliberação desta reunião, né? E quanto ao prazo de adesão, propomos que o gerador deverá aderir até às 18 horas do dia 15 de janeiro de 2016 para fazer jus à repactuação com compensação do resultado de 2015, podendo demonstrar a desistência das ações judiciais na mesma data e horário. De certa maneira, o recesso começa agora dia 18 do judiciário, termina no dia 6 ou 5 de janeiro. Está dando uma semana após o término do recesso, e 10 dias. Evidentemente, isso não resolve todo o problema, porque tem que estar na contabilidade de 2015. O que a gente está dando aqui é um prazo adicional para que as empresas possam negociar lá com as auditorias internas, com os contadores, mas a ANEEL não está de recesso. Quem conseguir antes, traga antes, que a gente já protocola, se for necessário, para poder lançar em balanço.
Caso algum agente queira optar no futuro, sem direito à compensação de 2015, a opção pela repactuação deverá ser manifestada até 30 de setembro de cada ano, com vigência a partir de 1º de janeiro do ano subsequente. Sobre os contratos de energia existente com lastro em mais de um empreendimento, esse parágrafo acho que nem está aí, né? Não. Ah, já colocou, né? Esse negócio aqui é. A gente mexe agora e já aparece. Fantástico. Em mais de um empreendimento, reforma o meu entendimento original por entender que é possível estabelecer critério baseado no mínimo entre o somatório da garantia física dos empreendimentos hidrelétricos disponíveis para lastro e o montante de energia elétrica contratada. Deste modo, os agentes de geração poderão solicitar a repactuação do risco hidrológico no âmbito do ACR à energia elétrica associada a contratos regulados com lastro em múltiplos empreendimentos, inclusive com outras fontes energéticas. Em relação à atualização dos valores de prêmio de risco, propõe-se que os valores vigentes no momento da repactuação, descritos no anexo 1 e 2 da minuta de resolução normativa, uma vez celebrado o termo de repactuação, sejam atualizados anualmente pelo índice de preço consumidor, sendo o primeiro reajuste em janeiro de 2017. A gente já debateu isso na 41ª reunião, mas durante essa semana, a superintendência me perguntaram sobre a conveniência de ter que esperar um ano, porque, na verdade, a gente poderia atualizar os valores agora, né? E trabalhar com os valores de 2015. Já chegamos em dezembro, já conhecemos a inflação. Bem, o meu ponto é que, de certa maneira, no dia 3 de novembro, já foi disponibilizado na tabela de valores. As empresas fizeram contas com esses valores. Se a gente muda agora na última semana, vai volta do zero. Então, não tem prejuízo nenhum em reajustar em janeiro de 2017, 24 meses. Por que ter que fazer isso? Então, deixa aqui o valor já conhecido, transparente. Já que os juros, né, o índice aqui incide de maneira composta. Nada obstante, considerando que poderá haver adesão de geradores em anos futuros e que a quantidade e a qualidade da informação sobre o cálculo dos prêmios aumentarão com o histórico disponível, reforço que os valores aplicáveis às novas adesões possam ser recalculados periodicamente pela ANEEL, de modo a assegurar a adequabilidade da proposta de pactuação. Aqui é só para os novos, tá? Quem aderir é IPCA. Está muito claro isso na minuta. Então, em face do exposto, considerando que consta o processo 48.500.00.62.10 de 2014, dígito 19, voto por aprovar a minuta de resolução normativa anexa, que estabelece os critérios de anuência para a repactuação do risco hidrológico, com máxima vênia discordando da SRG, SRME, Procuradoria, e por encaminhar a recomendação do Ministério de Minas e Energia que, doravante, promova a contratação de energia elétrica proveniente de geração hidrelétrica, preferencialmente na modalidade por disponibilidade de energia, é o voto. Aqui abaixo tem a memória de cálculo em que eu demonstro como é que chega em cada um dos valores e por que a adoção da proposta da SRM, SRG e Procuradoria implica em VPL negativo a partir do ano de 2016, o que significa que a repactuação no ACL não teria atratividade econômica e, portanto, não haveria que se falar em repactuação. Ela não ocorreria. É o voto. Em discussão. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar ao diretor Tiago por esse brilhante voto preferido. As superintendências, a SRG, a SRM, nesses últimos 3 meses, houve um investimento de esforço muito grande, tanto pela ANEEL, pelas áreas técnicas, também pelas associações, no sentido de encontrar uma solução. Trata-se de um caso não usual, portanto, a alternativa que foi encontrada, em grande parte, com um esforço feito pelo diretor relator, eu acho que esse reconhecimento é importante, né? Acho que nós estamos chegando ao fim de um processo. Esse processo tiveram várias interações, eu entendo que a questão negocial é importante, muitas vezes você, ao negociar, é importante que ambas as partes que estão participando da negociação cedam, e aí esse esforço de negociação foi intenso, né? Várias interações, várias audiências públicas. Mas, me permita, Tiago, eu tenho uma discordância, e até você já citou em passando e a discordância. A primeira delas, eu acho que nós precisaríamos considerar, e aí está na legislação, que a transferência total de deslocamento hidráulico
da ordem de 2.550 megawatts médio, ele estaria associado a uma contrapartida, e essa contrapartida é a energia de reserva de 1.870 megawatts. Portanto, existe uma diferença aí que o consumidor não pode assumir. Eu acho que essa diferença é diretamente do gerador. Então, acho que esse valor tem que ser considerado. Portanto, eu gostaria de divergir nesse aspecto. A outra questão é com relação ao custo unitário de deslocamento hidráulico. Né, na sua proposta, você considerou ele uniforme, e nós gostaríamos de dar um tratamento semelhante ao que foi dado no ACR. Quer dizer, no ACR, a gente fez uma relação bionífica entre o prêmio e o risco. Né, isso, inclusive, foi importante, porque ensejou uma possibilidade de que facilitasse a decisão dos geradores. Quando nós fizemos reuniões com alguns geradores, você percebia nitidamente a dificuldade deles em decidir, porque simplesmente ele analisava pelo lado da perda de receita, quando na verdade podia entender que aquela perda de receita estava associada a uma mitigação de um risco. Então, acho que na hora que nós colocamos aquela tabela definindo risco, prêmio, isso de certa forma facilitou o processo decisório. Então, nós entendemos que no caso do ACL, de forma semelhante à Serra, devia ser dado o tratamento. Então, se os diretores concordam, me permitam fazer uma leitura de um voto divergente, e esse voto se encontra na área de trabalho. Por favor, eu gostaria que acessassem a área de trabalho, que tem lá o voto rave, que é uma proposta que vem, de certa forma, concordar em tudo que foi feito pelo diretor, mas eu abordo essas duas questões que eu reputo importante. Trata-se da repactuação do risco hidrológico atualmente suportado pelos agentes de geração hidrelétrica, participantes do MRE, tornado possível a partir da edição da medida provisória 688, condicionado à anuência da ANEEL, trazido à apreciação desta diretoria colegiada na 41ª reunião pública ordinária, realizada em 3 de novembro do ano passado, com a publicação da Lei 12.203, de 9 de dezembro de 2015, fruto da conversão da medida provisória 688, observa a oportunidade de apresentar algumas divergências quanto à proposta apresentada pelo diretor-relator. O voto do diretor-relator faz uma interpretação da aplicação da repactuação no ACL, com o qual divirjo pelos motivos que passo a expor. O decreto 5.163 introduziu no setor elétrico brasileiro a distinção da comercialização da energia de acordo com a sua destinação. O segmento do mercado no qual se realizam as operações de compra e venda de energia e as distribuidoras precedidas de licitação ressalvadas nos casos previstos em lei foi denominado de ambiente de contratação regulada, o ACR. Já o segmento onde as operações de compra e venda de energia são regidas pelos contratos bilaterais livremente negociados foi denominado de ambiente de contratação livre. Assim, diferentemente dos contratos dedicados ao ACR, que tem as suas tarifas reguladas e homologadas pela ANEEL, os contratos destinados ao ACL têm tarifas, prazos, montantes e demais condições comerciais livremente pactuadas entre as partes, conferindo aos contratantes o pleno domínio da alocação do risco inerente à produção e comercialização da energia. Ou seja, o contrato ACR, nós temos todo o controle do ponto de vista de informação, quer dizer, há uma simetria de informação, e no caso do ACL, os produtos são produtos que nós não estamos com o invento. É uma decisão estratégica e específica de cada agente. A despeito dessa distinção, a Lei 12.203, de 9 de dezembro de 2015, no seu artigo 1º, ao possibilitar a repactuação de risco hidrológico, estabeleceu condicionantes a serem observados pelos agentes de geração para a necessária anuência desta agência e ao fixar a retroação dos efeitos a partir de 1º de janeiro de 2015 e a necessária contrapartida dos agentes de geração hidrelétrica, não fez distinção entre os dois ambientes de contratação, o que autoriza a conclusão de que as soluções adotadas para cada um dos ambientes devem compartilhar os mesmos fundamentos e, portanto, serem harmônicas entre si. Por outro lado, a lei fixou para cada ambiente, na forma de contrapartida dos geradores, enquanto que para o ACR estabeleceu que a repactuação se desse via transferência de risco, vinculada à cessão aos consumidores de direitos e obrigações decorrentes da geração de energia secundária e ao deslocamento hidráulico, para o ACL, portanto, facultou a transferência dos geradores elétricos do RED contratado pelos consumidores, representado pela energia de reserva. E neste ponto temos que observar que o RED a ser transferido ao gerador deve-se observar o montante de energia de reserva contratada existente no ano 2015.
A tabela 1 apresenta os mesmos dados utilizados pelo relator em seu voto, para com isso permitir uma melhor comparação entre as duas propostas. Observe que, ao ser utilizados, deverão aqueles consolidados na conta de energia de reserva CONER. Segundo a sistemática aqui consignada, destaco na tabela 1 que o deslocamento hidráulico previsto no ano 2015 impactou em 2.450 MW médio de energia comercializada no ambiente livre, e que a energia de reserva, quer dizer, seria a relação bionífica entre os dois, estimada 1.870 MW médio. Destaco ainda que o PLD médio representa a média anual do PLD mensal, ponderado pela energia de reserva gerada no mês, de modo a representar mais adequadamente o valor resultado ao CONER. Então, como já foi citado pelo diretor relator, o deslocamento hidráulico se comportou da ordem de 15%, enquanto que a energia de reserva disponível corresponde a 11%. Então, nós temos aqui o valor do deslocamento hidráulico, PLD médio, e aí a diferença entre o custo da energia de reserva, o custo do PLD e o valor da energia de reserva. Esse gráfico, a figura 1, ele tenta mostrar o valor total do deslocamento hidráulico, 1.870 mais 680, e o disponível de energia de reserva. Então, o que nós entendemos é que essa parte vermelha de 680 megawatts médio, isso representa o risco do gerador, uma vez que para esse não teria contrapartida de energia de reserva. Então, fundamentalmente, a divergência está nesse ponto. Dessa forma, a tabela 2 apresenta o custo unitário de deslocamento hidráulico passivo de ser repactuado, na coluna G, para cada nível de proteção, coluna A, escolhido pelo gerador hidráulico. Observe que o máximo de deslocamento hidráulico passivo de ser repactuado, no caso de 1.870 megawatts médio, limita o nível de proteção global do ACL em 11%, o que não impede que individualmente esse limite possa ser ultrapassado, desde, é claro, que o limite global seja observado. Então, na tabela, nós temos o custo unitário do deslocamento hidráulico. Inicialmente, a coluna A define as faixas de proteção, na coluna B, o valor da energia no ACL médio, megawatt médio no ACL, no valor da tabela, a coluna C é o produto entre os dois, PLD médio, horas, ano, e no final nós temos o custo unitário de deslocamento hidráulico passivo de ser repactuado para cada nível de faixa de proteção. Assim, o custo unitário de deslocamento hidráulico, coluna G, depende do nível de proteção que o gerador hidráulico deseja contratar com o consumidor. Percebam que é uma lógica semelhante ao que nós adotamos no ACR, porque é isso aqui, são os dois ambientes que foram considerados procedimento semelhante como estabelece a legislação. Explicando, se a opção for repactuar exposição de 6% de sua energia comercializada no ACL coluna A, o gerador hidráulico terá pago R$15,89 por megawatt-hora, por cada megawatt, liquidado no mercado de curto prazo, na coluna G. E para a proteção de 8%, será pago R$21,18 por megawatt-hora, e assim sucessivamente, como consignado na tabela 2. Destaca-se que para cada nível de proteção contratado, o gerador deverá pagar o prêmio de risco correspondente, conforme mostra a tabela 3, coluna H. Tais prêmios correspondem simplesmente à multiplicação do percentual de nível de proteção pelo custo médio de energia de reserva durante 2015, que foi R$2.210 por megawatt-hora. Considerando que em 2015 o gerador hidráulico já liquidou suas exposições no mercado de curto prazo e que os consumidores, por intermédio da distribuidora, já liquidaram a energia de reserva, não houve liquidação de energia secundária, a repactuação do risco hidrológico para esse período resultará na construção de um ativo para o gerador, no caso da coluna G, correspondente à diferença entre o custo unitário de deslocamento hidráulico, coluna G, e o prêmio de risco, na coluna I, como pode ser observado na tabela 3, depende do nível de proteção escolhido pelo gerador. Então, nós colocamos aqui também um portfólio de risco associado ao gerador, muito embora foi muito mais do ponto de vista didático, mas a lei estabeleceu um valor inicial entre correspondente de 5% e um prêmio de risco a 10,5%. Portanto, essa parte de 1 a 4 foi apenas um exercício aí de metodológico. No entanto, como no ano 2015 ainda não se encerrou, entendo que o valor exato do custo unitário de deslocamento hidráulico e do ativo gerador seja calculado a partir do resultado da CONER ao longo do ano 2015, atribuindo ao gerador hidráulico o valor correspondente ao montante repactuado. A divergência desta proposta em relação apresentada pelo relator consiste basicamente em dois pontos. Primeiro, de respeito ao montante de deslocamento hidráulico a ser repactuado com o gerador hidráulico, enquanto que o relator propôs a transferência
o relator propõe a transferência total desse deslocamento, 2.550 MW, mediante contrapartida de apenas 1.870 MW referente à energia de reserva, disponível em 2015, propõe que a repactuação se realize exatamente na dimensão da energia de reserva disponível, o que representa uma economia de cerca de 1,6 bilhões para o consumidor, e que, se fosse o contrário, nós teríamos uma transferência de 1,6 bilhões de consumidores sem nenhuma contrapartida do gerador. A segunda e não menos importante diferença se refere à mensuração do custo unitário de deslocamento unitário. Enquanto o relator propõe que esse custo seja fixo e igual para todo deslocamento hidráulico, o que conduz a um valor uniforme de R$ 40,25 por megawatt-hora, proponho que tal custo reflita a exata dimensão do risco a ser repactuado, coluna G das tabelas 2 e 3, de modo a evitar que o repasse ao consumidor do custo da parcela de deslocamento hidráulico que o gerador hidráulico optou por não ter resde, ou seja, por não repactuar. Vale ressaltar que a lei estabeleceu contratação mínima de 5% e o respectivo prêmio de R$ 10,5 por megawatt-hora, de modo que na tabela 3 já contempla esse comando. Exposto os motivos da minha divergência quanto ao ativo do gerador decorrente da repactuação do risco hidrológico para o ano 2015, passo para outro ponto que igualmente julgo importante discorrer. Parágrafo 6º do artigo 1º da Lei 13.203/2015 estabeleceu que os agentes de geração que fizerem opção pela repactuação de risco hidrológico durante o ano 2015 para a parcela de energia comercializada no ACL será atribuído um ativo a ser ressarcido, entre outras modalidades, por meio de extensão do prazo de outorga vigente. Adicionalmente, o parágrafo 4º do artigo 1º da lei estabeleceu que a repactuação devesse observar um limite mínimo de 5% de energia contratada no ACL, condicionando-se ao prêmio de risco equivalente a R$ 10,5 por megawatt-hora e a contratação a partir de 2019 de reserva de capacidade, em substituição à energia de reserva contratada em 2015, o qual deverá ser ressarcida também por meio da extensão do prazo das outorgas vigente. Assim, encontro na lei dois elementos importantes na formação da minha convicção. Em primeiro lugar, a clara vinculação entre o montante de energia de reserva disponível no ano 2015, assumidas pelos geradores hidráulicos, e a reserva de capacidade contratada a partir de 2019, de modo que esse montante condicionará a quantidade de reserva de capacidade a ser contratada a partir de 2019. Em primeiro elemento associado à identidade de forma de ressarcimento do resultado da operação 2015, no período após 2019, ambas prevêem a extensão da outorga existente, conduzem à separação da repactuação em dois períodos, o primeiro entre 2015 e 2018, onde o gerador hidráulico poderá assumir parte da energia de reserva existente, e o segundo a partir de 2019, até o final do prazo de outorga original, na qual a energia de reserva assumida pelo gerador será substituída por reserva de capacidade no exato montante de energia de reserva assumida no período anterior. Por fim, considerando a determinação legal que os valores de prêmio e risco unitário devem ser reajustados anualmente e que os valores aqui definidos estão referidos à data base de janeiro de 2015, esses deverão ser reajustados a partir de janeiro de 2016 pela variação do IPCA. Importante ressaltar que o reajuste a cada mês de janeiro, respeitando o interstício de 12 meses, não fere a dinâmica da lei do real. Portanto, esse voto diverge daquele apresentado pelo relator nos seguintes pontos. Enquanto o relator propõe a transferência total de deslocamento hidráulico de 2.550 MW-médio, mediante a contrapartida de apenas 1.870 MW-médio, referente à energia de reserva disponível no ano 2015, este voto propõe que a repactuação se realize na exata dimensão da energia de reserva disponível e que representa uma economia de cerca de 1,6 bilhões para os consumidores. O relator propõe que o custo unitário de deslocamento seja fixo, igual ao total do deslocamento hidráulico, que conduz ao valor de R$ 40,25 por megawatt-hora. Da minha parte, tenho a convicção de que tal custo deva refletir exatamente a dimensão do nível de risco a ser repactuado, coluna G das tabelas 2 e 3, de sorte a evitar-se que o repasse ao consumidor do custo da parcela de deslocamento hidráulico que o gerador hidráulico optou por não ter resde, ou seja, por não repactuar. O relator também propõe que a energia de reserva disponível em 2015 possa ser repactuada em montantes distintos para o ano 2015 e para o período 2016 até 2018, após o qual a energia de reserva assumida pelo gerador deverá ser substituída pela energia de reserva de capacidade. Julgo, e este voto assim propõe, que se deve estabelecer um montante único para o período 2015 a 2018, de forma a inibir comportamento indesejado de maximização de resultado em 2015, por ter todos os parâmetros conhecidos, em detrimento do restante do período. E, por fim, o relator propõe que os valores de ressarcimento sejam reajustados pelo IPCA a partir de 2017,
entendo que os valores definidos estão referidos à data base de janeiro de 2015 e proponho que seja reajustado a partir de janeiro de 2016. Fundado nesses exames e nas considerações contidas no processo 40.500.006210/2014-19, voto por aprovar a minuta de resolução normativa anexa e por encaminhar recomendações ao Ministério de Minas e Energia para que doravante promova a contratação de energia elétrica proveniente de geração hidrelétrica, preferencialmente na modalidade disponibilidade de energia elétrica. É a proposta de voto divergente. Bem, Eu posso só fazer um comentário bem rápido. Bem, eu só queria fazer um comentário em relação ao resumo final lá no parágrafo 24, sobre o fato de eu estar estabelecendo a contrapartida de 1870 mediante deslocamento de 2550. Não é isso que eu defendo. Eu não defendo a interpretação da contrapartida ano a ano. Eu acho que existe uma repactuação que pressupõe o pagamento de um encargo. A energia de reserva não gera dinheiro esperado. Ela pesa, ela é custo, pelos anos de 15, 16, 17, 18. Então é 1.870 vezes 4, mediante um resultado de hoje, porque todo outro período vai ser perdido dinheiro. Se for possível colocar no meu voto, resumido, a página 17, a última tabela que trata do VPL... Página 17. O resultado do VPL aí. Bem, se puder correr mais uma para a gente ver o VPL em 5%. Ali. Já foi, lá no alto. 5%. Ali. É o começo da página 18, desculpa. Sobe um pouquinho. Isso aí. Você verifica ali que o VPL na terceira coluna, ele está em 8,04. E na quarta coluna ele está em 6,08. A razão de ser 6,08 na quarta coluna foi o motivo pelo qual eu teria escolhido no voto original, antes da lei estabelecer a data de 31 de 18, a data como sendo 19. Por quê? 6,08 é menos do que o risco médio associado ao deslocamento, que é de 7,35. Que a gente estabeleceu, inclusive, para a CR, são grandezas físicas. Então, 2019 era um ano que você teria a transição, a partir dali não valeria mais a pena aderir. Porque é preciso ter um pouco da capacidade de se colocar do outro lado. No caso da gente fazer a proposta olhando só 2015, e aí teria que ter igualdade, de fato, entre a energia pactuada e a demais, e aquela que você teria direito a ressarcimento, o resultado está dando, conforme a tabela do REIVE, para 5%, está dando R$ 2,74 de ressarcimento. Bem, o gerador tem a expectativa de ganhar na justiça R$ 40,25. Se ele tiver 94% de chance de perder, ele ainda não adere. Por que ele vai aderir? O valor esperado de 6% de chance de ganhar é melhor do que R$ 2,74. E a ideia daqui não é o objetivo principal, mas uma das ideias que fundamenta isso é criar algo que seja capaz de resolver o impasse judicial. Bem, me parece que não resolve. E quando a gente olha os anos de 2016 até 2018, ok, deu 8,04, é mais do que 7,35, mas ainda é um número próximo do risco, não me parece ser desproporcional. Então, eu só queria pontuar bem isso. Não é um erro de matemática. Eu sei que 2.500 é mais do que 1.800. É porque tem que se olhar o horizonte do contrato todo. É por isso que eu insisto no cálculo como do método de atratividade da proposta, tem que ser o VPL do fluxo, e não o resultado de um único ano. Mas é só esse esclarecimento, o resto eu acho que é possível, não tem nenhuma dificuldade hermenêutica ou jurídica de uma ou outra proposta. Eu só queria fazer alguns comentários de ordem geral. Primeiro, também, a exemplo do Dr. Reive, elogiar aí o Dr. Tiago e toda a equipe ANEEL, o esforço, a dedicação que tem sido dado a esse assunto de extrema relevância. Certamente não é de se esperar que haja concordância, convergência, absolutamente tudo. É um assunto extremamente complexo e que ele nasce de uma divergência
eu diria assim, muito forte na visão da ANEEL, que já decidiu sobre essa matéria, da Procuradoria, que interpreta a lei, a medida provisória, na linha de que, originalmente, o risco hidrológico é do gerador, e o gerador tem uma outra visão, então nasce uma grande divergência. Essa questão foi judicializada também de uma maneira intensa, e aí na Justiça tem realmente decisões de toda a natureza, e até essa decisão na Justiça que prepondera no sentido de reconhecer que o risco do gerador seria até 5%, que é um número tão bom quanto 10, quanto 8, quanto 4, não sei, arbitrário, 5%. E aí essa questão, então, surgiu a necessidade de estabelecer um marco legal que pudesse autorizar a ANEEL nesse questão de conveniência e oportunidade de tentar encontrar uma solução para essa questão que não pode perdurar do jeito que está, porque está completamente travado o mercado, inviabilizado. Isso não é bom para ninguém, certamente os agentes não têm interesse nisso, o órgão regulador, o poder concedente, ninguém tem interesse, porque isso não serve ao setor elétrico. Então, eu acho que esse esforço que foi feito, e aí, de novo, parabenizar as áreas técnicas, a procuradoria, o relator, todos nós que dedicamos já bastante tempo a essa matéria, os agentes, de modo geral, grandes interações, várias etapas da audiência pública, discussão do projeto de conversão da medida provisória, mas, de fato, aqui temos que encontrar uma forma, uma decisão que melhor representa dentro do espaço de interpretação que a lei nos confere, na competência que nos confere, a decisão que melhor equilibra essa questão. Certamente aqui não é razoável alguém pretender em preservar todos os seus ganhos. Aqui tem uma perda importante em função dessa situação, e o que está se buscando é mitigar de uma maneira mais equilibrada isso. Porque se, de um lado, o agente alega que em alguma medida não tem gestão sobre isso, portanto o risco hidrológico não seria razoável ele ser alocado, certamente o consumidor diria a mesma coisa, menos eu que não tenho aí sim nenhuma ação sobre isso. Então, o papel essencial da agência reguladora, como sempre, é buscar uma decisão que melhor equilibra todas essas questões. E, de novo, não é uma coisa fácil. No que foi aqui encaminhado, tanto pelo diretor Tiago, como pelo diretor Reive, eu tenho a compreensão e eu concordo com a linha proposta pelo doutor Reive. Eu acho que, e pelas áreas técnicas, pela própria procuradoria, eu acho que essa sim busca, atende melhor esse equilíbrio que eu me referi. Essa preocupação do VPL zero, eu sinceramente não acho que conceitualmente isso seja uma conta assim tão direta, porque nessa conta precisaria incluir o risco que está sendo mitigado. Se você não incluir o risco, não é uma questão de VPL zero, sem considerar o risco. Qualquer seguro que você contrata, o próprio prêmio que você paga, a pólice, você não recupera, você paga para proteger de um certo risco e você se dispõe a pagar um certo valor para não ter o risco. Então, se você não computar o risco, essa conta, no meu modo de ver, ela não tem muita lógica. Então, eu acho que aqui a essência do que foi encaminhado pelo Dr. Reive é de trazer uma certa igualdade, um certo equilíbrio entre o segmento que parece que não há divergência do ambiente regulado, do ACR, trazer para o ACL o mesmo conceito. Portanto, eu entendo que essa forma como foi encaminhado pelo Dr. Reive, eu tenho total concordância. Outro ponto que o Dr. Tiago abordou, eu acho que recepcionou, né, tanto o que foi objeto de uma sustentação oral, como alguns pleitos que têm sido feitos, porque não adianta a ANEEL agora, no interesse que certamente é comum de todos, de fazer isso com a brevidade, com a urgência que o caso requer, colocar uma data que não seja factível. Então, se mantivéssemos uma data dia 18 ou 20, parece-me que é dia 20 que entra em recesso o judiciário, 18 ou 20, que me falaram que era dia 20, a governança das diversas empresas, certamente isso tem que ser levado à apreciação da diretoria, do conselho, em algum caso, eventualmente até à assembleia,
Então, não seria factível, no meu modo de ver, uma data ainda esse ano, em função, inclusive, do recesso do Judiciário. Porque também não adianta ter aprovação, para ter eficácia, precisa realmente de comprovar a retirada da ação na Justiça. Então, eu acho que o dia 15 de janeiro, que foi proposto pelo Tiago, que está em linha do que foi pleiteado pela BIAP, eu acho que tende a atender, né, dia 15 de janeiro, que você colocou? 15 de janeiro. É 15 de janeiro o limite. Né? Como disse o doutor Tiago, é evidente que é interesse, certamente, de todos nós, que seja o quanto antes. Anel, certamente, se alguém trouxer aqui amanhã, será muito bem-vindo, e nós também temos todo o interesse em processar. Então, é data limite, portanto, quanto antes melhor. E eu sei que, de novo, é um interesse convergente, porque as próprias empresas precisam viabilizar essa caracterização, caso ela faça a opção pela adesão, para registrar nas suas demonstrações financeiras de 2015 ainda esse evento. Então, eu acho que também concilia. Um outro pleito, doutor Tiago, que certamente não é objeto mesmo de deliberação nesse processo, mas eu gostaria de dar uma sinalização. Ontem mesmo eu tive a oportunidade de receber a Abrage, que trouxe ainda algumas reflexões sobre essa questão, que inclusive parte delas está incorporada no que está sendo aqui proposto, eu não vou detalhar aqui, mas um dos aspectos que a Abrage trouxe, entre elas é essa questão do prazo de adesão, mas também uma outra questão que é, uma vez resolvida a questão, o prazo, um parcelamento para liquidação. Quer dizer, o que eu aqui sinalizo, nós orientamos para que esse pleito fosse feito formalmente, naturalmente vai exigir uma análise mais cuidadosa da ANEEL, possivelmente isso vai ter que ser debatido, discutido, porque tem afetação aí dos diversos agentes, mas eu, de minha parte, eu sinalizo que eu tenho total sensibilidade de que isso realmente precisa ser discutido. Não é se esperar que uma pendência que é acumulada para algumas empresas, certamente um valor muito significativo, que isso possa ser resolvido de uma única vez. Então, mas, de novo, isso não é objeto dessa deliberação, só quero dar essa sinalização que nós vamos recepcionar eventuais pleitos, vamos analisar e decidir oportunamente. Bem, eu acho que eram esses comentários. Não sei se tem mais algum comentário. Eu teria uma questão de ordem só. Uhum. Eu sugeriria, já que é bastante complexo, que a gente votasse primeiro o texto base, depois o destaque relacionado ao ACL, e não foi comentário da fala do Romeu, mas tem uma divergência também sobre se reajusta ou não agora em janeiro de 2016. Aí seria o terceiro item, para a gente ter uma decisão bem... entender o que está sendo decidido, né? Porque tem duas divergências. Eu concordei com o voto divergente, portanto, concordei com as duas. Com as duas, sim, mas aí é só para sinalizar. E se a gente puder votar especificando que acompanhou 1, 2 e 3, fica mais fácil. Não, podemos fazer, mas assim, o que será objeto de votação é ou a proposta do relator ou a proposta do voto divergente. Ser o voto divergente. Não, claro. Você não precisa votar e não precisa votar integralmente com nenhum voto. Não, claro, evidente que sim. Isso está correto. É claro que cada um tem o livre-arbítrio de votar concordando integralmente, parcialmente, ou até ter uma terceira opinião. Eu já manifestei no meu comentário a minha. Né? Okay, então, em votação. Mantenho o meu voto integral. Mantenho meu voto divergente. Eu acompanho o voto divergente. Eu acompanho o voto divergente na sua integralidade. Eu também acompanho o voto do diretor Rei, sua integridade, e proclamo, portanto, que a diretoria decidiu por aprovar a minuta de resolução normativa anexa ao voto divergente, que incorpora todas essas alterações sugerido pelo doutor Reive, e por encaminhar a recomendação ao Ministério de Minas e Energia para que, doravante, promova a contratação de energia elétrica
proveniente de geração hidrelétrica, preferencialmente na modalidade por disponibilidade de energia elétrica. Bem, era esse o único item da pauta, então, um bom dia a todos.